Jovem TV, feita pra você. Acarajé do Jô, bolinho de bacalhau, bobó de camarão, acarajé no prato e na mão, caldos diversos, tudo isso pertinho de você. Rua Maceió, número 11, ao lado da farmácia na rua Porto Alegre. Delivery 99839-3814. Acarajé do Jô, um pedacinho da Bahia em Cabo Frio, pertinho de você. Olá, boa tarde. Tá começando mais um Pode Ser aqui na Jovem TV, com o estúdio todo reformado, todo bonito. Então a gente tá voltando, estava um tempinho sem gravar, mas a gente já voltou. E antes de começar, eu quero mandar só um beijinho especial, um abraço pro Michel, que é o Monkey, e pro Rica, Delfos, Natália. Amanhã a gente tá aí em Curitiba, que o Lofri que vai tocar na festa Sete Chakras, no festival lá, nossa estreia no Sul. Muito legal, foi só para fazer um merchan rapidinho. E a apresentação de hoje do Pode Ser é comigo, Luara Ramos, e com Fabrício Alves. Fala, galera, eu sou Fabrício Alves e hoje nós estamos com o Jota Mermo. Isso aí. Felipe e... Jander, não é isso? Felipe Jander, Jota Mermo e o Rony. Atari Beach. Atari Beach. É porque o Rony, ele foi surpresa de hoje, né? A gente não sabia. A surpresa é ótima até, o próximo convidado é ótimo, também, né? Pode Ser. Boa tarde aí para todo mundo. É, vamos lá, hoje a gente quer falar um pouco mais da sua história, mano, de como que você começou com, cantando, né? Cantando rap, você começou com quantos anos, qual foi a sua ideia, como, de onde veio essa inspiração pra cantar o... Microfone é seu, vai. O microfone é seu. Pô, então, o rap é uma coisa que faz parte de mim desde muito novo, né? Eu acho que com uns 11, 12 anos eu já tava rimando na roda de amigo com os moleques. Acho que é muita gente, né, que tá na vertente hoje, sim, começou dessa maneira. E a partir daí eu nunca parei, a real é essa, eu nunca parei, eu sempre tava fazendo ali pelos bastidores um pouquinho de rap com os amigos e tal. Mas já teve alguma coisa que te animou mais, falou assim, não, agora eu vou trabalhar com isso e... Isso, teve. Eu tive um episódio com meu filho, eu tenho um filho, né, de 5 anos, o Dom. Que no início, bem no iniciozinho da vida dele, assim, ele ficou internado numa UTI. Um tempo, e eu não tinha muita coisa que fazer. Eu ficava lá com ele, ficava a tarde toda no hospital, que era horário de visita de 9 até as 6 da tarde. Falei, ah, vou comprar um caderno e vou escrever uma música aqui nesse tempo que eu tô aqui. Inclusive, hoje eu tenho uma música que eu escrevi pra ele lá, tatuada aqui no braço. Essa música já foi lançada? Não, essa música ainda não foi lançada, não. Essa música eu só vou lançar quando eu lançar meu primeiro álbum. Isso aí? Tem data esse primeiro álbum? Não, esse álbum não. Eu tenho um EP aí com data já vindo aí em janeiro pra rapaziada, mas o álbum em si não. Então, janeiro, já quando você for lançar o álbum, você pode voltar no podcast pra falar desse álbum, então. Com certeza. São quantas músicas o álbum que vai ter? Não, o EP que vai sair agora vão ser cinco faixas. Cinco faixas? Isso. Cada uma história diferente da sua vida pessoal ou também é meio inventado, assim? É, esse álbum, ele é meio, vamos dizer, fictício, né? Fictício. É, porque eu venho sempre tratando de assuntos polêmicos, vamos dizer assim, até a minha trajetória até agora. Eu sempre venho tratando da parte do governo, essa área do rap, assim, mais... ataque ao sistema. Mais ataque, né? É. E pra esse EP eu preparei uma coisa um pouco diferente, né? Eu vou trabalhar já num áudio mais vendável, vamos dizer assim, no nicho do trap. Nicho entendi. Trap, entendi. É, então, o seu nicho agora é o quê? Eu venho no rap, no rap, boom bap, clássico. É porque tem um monte agora, né? Tem gente que fala trap, drill. Drill, trap, eu não entendo. O grime, por aí vai. Pra poder esclarecer Detroit, aqui para os nossos telespectadores. Eu particularmente não entendo muito. Entendeu? Eu particularmente não entendo. São várias vertentes ali dentro do rap, né? Entendi. E hoje em dia o que a gente vê assim, que tem
o maior holofote é o trap, né? Então, é o trap, né? Atualmente é o mais comercializado. É o mais comercializado. Aí eu venho nessa vertente do trap, só que um pouco do meu jeito, sem muito uso do autotune, que eu não gosto muito de usar. Eu até uso às vezes, mas é muito difícil usar autotune, então eu boto mais na merda. É uma voz bem grave também, então às vezes não tem tanta necessidade, né? Não sei. Você que é o produtor dele, né? Você deve saber mais. Um pouquinho também, Rony. Ele nem gosta disso. Ele nem gosta, né? E como vocês dois começaram a trabalhar juntos? Entendi, como vocês dois começaram a trabalhar juntos? Como e quando? Aconteceu também? Depois dessa situação que eu falei pra vocês aqui dessa música, eu montei um home studio em casa e falei, quer saber? Eu voltei a escrever, maior tempão sem escrever, tô conseguindo fazer umas letrinhas maneiras, vou tentar gravar. Aí comecei a procurar estúdio, falei, pô, na região dos lagos tá muito complicado de tu arrumar um estúdio, né? Pra tu fazer alguma coisa. Então, vou montar um home studio dentro de casa, vou aprender a produzir, vou meter marcha. Pensei nisso. É, quem quer faz, né? Quem quer faz, dá um jeito. Aí foi o que eu fiz. Aí eu tava conversando com a minha esposa, ela falou, pô, tem um produtor bom de música eletrônica aqui, que é o Atari. Aí eu falei, pô, podia me apresentar ele. Pô, muito tempo que eu não falo com ele, mas tem um amigo que conhece ele, que é até o Renan. Aí o Renan da Onda Máxima. É, o Renan da Onda Máxima. Aí eu marquei com o Renan um dia e falei, qual é, Renan? Me leva lá pra conhecer esse cara. Aí eu fui lá na casa dele, chamamos ele lá no portão. Falei, pô, irmão, tem uma música aí, escuta aí. Gravei ela em casa sozinho, não sei nem produzir e tal. Aí no dia seguinte ele foi e falou, pô, mano, tu fez essa música onde? Eu falei, pô, fiz aqui em casa. Aí, com o quê? Eu falei, com o computador, negócio que eu comprei aqui. Aí ele, não, então vem pra cá pro estúdio, vamos fazer, não sei o quê. Aí você já tinha um estúdio? Eu já tinha um estúdio já meu, um home studio meu, que eu produzia já meus projetos, né, de música eletrônica. É, a surpresa da gente. É a surpresa da gente. Aí a gente juntou tudo, né, cara? Aí tá dando certo até hoje, pelo visto, né? E já tem quanto tempo isso que vocês já dois estão juntos? Já tem uns 4 anos. Quatro anos. É. Seu filho era pequenininho, né? Tinha acabado de nascer. Realmente foi depois, logo depois. Foi logo depois, foi rápido. Do evento, que é muito legal. E aí você tá com ele, mas você trabalha somente com ele ou você faz uns outros artistas também? Ou o Felipe é o principal, é o amigo? Eu faço trabalho para fora, mas nada é vinculado assim ao artista. É mais trabalho mesmo terceirizado. Ah, faz os trabalhos terceirizados. Às vezes até a captação lá no estúdio mesmo, faço todo o processo, o instrumental, mas não tenho vínculo com o artista. Com o artista, caso, só com o Felipe. Olha, Felipe, você, pelo amor de Deus, hein? A responsabilidade, hein? É isso aí, filho. E assim, como é que foi a primeira música que você lançou, assim, que você lançou no YouTube, você já lançou no Spotify, já lançou no SoundCloud, como é que foi a primeira repercussão? Como é que você conseguiu lidar com isso tudo? Tipo, uma certa fama vindo? Porque afeta, né? O nosso psicológico um pouco. É, tipo assim, ainda não chegou essa certa fama, não. Não, eu botei entre aspas. Assim. Não, mas um vídeo com 500 mil de views também já é uma certa relevância, né? É uma certa relevância. Esse vídeo aí também foi porque eu fiz esse feat com o DK47. Ele já tem uma relevância bem grande na cena do rap nacional. Até agradeço muito a ele. E a partir daí eu consegui arrumar um espaço, né? Um pequeno espaço. Ter uma certa visibilidade. Vai indo um contato, né? Uma coisa vai levando a outra e você vai conseguindo. Eu tenho mais uns feats aí que vai sair, mas vou ficar quieto. Que é pra não dar spoiler, né? É, pra galerinha boa. Pra galera. Aí mas é questão de network também, né? Você fez um contato com o DK47. Com o DK, é. Aí te deu uma visibilidade boa também, né? Você falou que teve um vídeo também bem polêmico que você fez, né? Um videoclipe. É, eu fiz um vídeo, né? Porcos, né? Portos. Daqui a pouco a gente solta. Daqui a pouco a gente solta. A gente fala um pouco da... Foi o que eu falei naquele nicho ali, falando sobre política, falando sobre tudo aquilo que o cidadão quer falar para os caras que estão no poder. E a gente não tem um espaço de chegar na cara deles e falar, né? Não tem como. Ah, não tem como. Não tem como. Né? Então, tipo, eu vinha pegando muito nessa ferida. É, tanto que o feat com o DK47, eu falo sobre uma política pandêmica, né? A gente trata muito sobre isso dentro da música. E porcos eu já pego de uma maneira em geral, a política em geral, falando sobre a saúde, educação geral, não e tem etc. nada direcionado. Direcionado. Eu falo, e, tipo, tudo que normalmente a galera comenta ali, tipo, tudo que eu queria dizer e tal. Tipo, isso é bom, né? Que falou o que a galera quer falar, era a minha intenção, então, tipo, valeu a pena. Fica tipo um porta-voz do povo. Pela música. Eu vou ler um pouquinho dos recadinhos, depois eu vou vir com outra pergunta. Ó, o André Novaes. André, um beijo pra você. Valeu, André. Também começou a mandar um monte de foguinho assim. Daniela Amado também mandou uma bombinha. João Adalberto falou que sou fã desse meu cara. Meu pai. Ah, é o papai dele.
a Tahiti, que é a esposa linda, amada dele, que ele já falou aqui um monte de vezes que ele te ama muito. E o Diego Linhares também botou, Dali Jota, Renan Duende, não sei quem é também. Renan Duende também é um amigo que acompanha o trampo aí. É, vamos, Jota, você é brabo, moleque. O André Novaes também falou, que orgulho. Diego Linhares também, sou artista brabo. O Yashi também, beijo, Yashi, pra você. Valeu, também. Yashi. Você tá enxergando daí de onde você tá? Brincadeira. E o Hermes Jander também mandou uns foguinhos, umas bombinhas assim. O Oliveira também botou voa, garoto. Então já tem uns comentários aqui. Galera, obrigada por estar participando, junto, continua mandando. E agora eu vou falar um pouquinho. A gente já entrevistou um MC aqui, que foi o André. Foi. Estrolha. É, eu nunca sei falar o nome dele direito. E a gente estava conversando muito sobre vocabulário. Certo. Né? A minha filha de 16 anos, de vez em quando, escuta umas coisas assim, mas é muito palavrão, parte mais sexual, não sei o quê. Você quis fugir um pouco disso, né? É, eu meio que fugi. Graças totalmente. Não, né? Eu meio que fugi totalmente, tá ligado? Eu vim buscando uma linha de raciocínio a qual eu acredito. Sim. Infelizmente, não é uma linha vendável. Tipo, não é uma linha que eu vou bater muito número, que eu vou... Então, eu continuei nela. Eu lancei aí uns 5... Mesmo, né? É, eu lancei uns 5 clipes, assim, nessa linha. Tipo, a gente fez todo um investimento em audiovisual, que na época, sim, a gente não tinha dado um filme, era tudo terceirizado. Então, a gente correu atrás de fazer nessa linha. Mas chegou um momento que a gente falou assim, pô, dá pra jogar do outro lado também? Falei, dá pra jogar. E a gente foi e testou. Sim. Mas não vou vir desse jeito que você tá, que você falou agora. Mas exatamente. Você já ouviu falar desses... Tem muitos artistas que falam assim, senta aqui, pega ali, fala ali. Não, aí já não dá pra... Aí eu até falo pra minha filha, né, que de vez em quando ela escuta Tom Jobim e do nada ela muda pra essa porcaria. Eu falo, você tá... Nada contra os artistas que fazem, os MCs que fazem, cada um faz a arte que quer. Dei mole agora. Enfim, mas passa pra essa parte que não passa, vamos supor, você tenta falar o que o povo quer falar pela música. Então, esse tipo de música não transpassa isso. Então, eu acho bem mais caloroso, né? mais interessante. Uma você fala que mais as pessoas sobre política. Querem falar, na verdade. Ou né? Política, ou o que está acontecendo na vida. Passa uma mensagem. Exatamente. Exato. Tem um ideal, né? Cara? Tem um ideal mais fixado, bem melhor, né? E, Rony, você também aconselha ele em tipo de comportamento, quando vai em algum lugar... Já passou um treino? Ou ele não precisou? Nada, ele não precisou, já veio preparado livre, já? Cara, nasceu pronto, livre? Cara. Que isso? Eu queria saber. Porque às vezes, né, a gente tem alguém que molda. Sim. Né? Dá aquela ajuda, você não pode, né, fazer isso, você não pode fazer aquilo, como o Michel faz com a gente. Então, né? Mas aí eu queria saber se você também faz essa parte dele, meio que coach, assim, da... Não precisou, o cara veio Que bom, né? Que não precisou, né, gente? Poxa, isso é muito bom, porque um artista assim, né, de vez em quando a gente... É bom, né? Todos os artistas, claro, né? Claro, o ser humano em si precisa ser moldado, né? A gente tenta botar o nosso pessoal, às vezes, na parte artística, agora, só que a gente não pode. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta. É sobre meio que essas suas músicas com ataque ao sistema. Uh-huh. Você já recebeu hate ou algo do tipo de pessoas? Pô, cara, não. Alguém podia hatear aí minhas músicas, na moral? Por favor, sério, tem um monte de comentário. Não, pô, dá uma moral aí, hater. Eu preciso de vocês, cara. Eu preciso de pra vocês, movimentar, cara. Pra movimentar. Mano, na moral. Porque, tipo assim, é um assunto bem polêmico, né? Você canta sobre coisas bem polêmicas, política, certo, entendeu? É, tipo, coisas mais sociais, assim, que as pessoas querem falar. Mas eu não jogo, tipo, de um lado, direita e esquerda. Eu nunca falo isso. Eu falo no contexto geral. Entendi. Não, até porque direita e esquerda, no meu ponto de vista, é tudo farinha do mesmo saco, né? Um bando de ladrão, então... Eu não vou dar minha opinião, porque... pra mim é isso, também não me importo muito com isso também, não. Não me importa muito, não. Mas é bom a gente estar ligado no que acontece no país, mas isso é bom. Você consegue misturar tudo e jogar, até porque a esquerda e a direita estão misturados lá. Sem dúvida. Tá misturado. Um ministro é da esquerda, outro ministro da direita, outro ministro da... Não adianta também ficar escolher um lado se eles estão misturados, do norte, né? Você quer passar o clipe dele agora? O Otto? Pode passar. Esse clipe chamado Porcos. Tem como rodar pra gente agora aí? Tem? Ele ouviu? Tem? Vai rodar. Então, enquanto não roda, você já participou de batalha de rapper? Então, eu fazia muita batalha de rap com os amigos mesmo. E quando eu era muito mais novo, eu dava uma fugida lá na Lapa, né? Sem minha coroa saber que eu era moleque. Ia ver a Batalha do Real, que era feita pelo Marechal, Auri.
Irado. Ficava impressionado com os caras rimando, mano. Então também teve essa influência também tive muita influência do rap. Tinha aqueles negocinhos desde o começo, muito barulho pra essa batalha, não? Ah, sempre tem aquele pra iniciar, né? Botar fogo, né? No parquinho. Pra instigar, meu. Pra instigar. Ó, o vídeo tá pronto. Vamos rodar o vídeo rapidinho e depois a gente volta pra nossa conversa. Bacana. Essa coca aqui de onde veio, filho, vai bancar a nossa campanha todinha. Coisa boa. Esse dinheiro é pra sua campanha, senador. É meu, até o final a vida cobra. Não importa quantas vezes troca pele, cobra é cobra. Eu que não me deslumbrei, por isso odeio a tua cor. Já não me misturei com porco, dispensei toda a tua sobra e vim cantando teu fim e pensando bem, já tava na hora. Sorriu com o povo, enquanto esse povo largado na merda simplesmente chora. Tua mansão na orla, tenda suja com a merenda roubada de dentro da escola. Teu laranja roda, adoro essa hora. Babão de político, segura a bola. Vocês não se comportam, eu com o pé na porta. Entro na sala pra desabafar. Nós tamo cansado de pagar imposto, pedágio e passagem pra vocês viajar. Sabe, o seu Zé não tem onde morar. Fiscalizou risco de desabar. Seu vereador ganha só 7 mil, tem casa de milhões e ninguém bate lá. Deve ser pesado sentar com a família, comida na mesa, vista do quintal. Sabendo que o luxo é viagem do sonho, foi tudo pago com a verba do hospital. Atrás de vocês tem um espírito mal. Explica pra mim, esperam do final. Já foram laçados suas almas roubadas da praga do inferno, é cavalo imortal. E não vim dizer que eu sou do bem, isso é um conflito comigo. Parei de ter tanta certeza, com a certeza que eu faria contigo. E quando essa vontade vem, o meu caderno é meu amigo. Eu te matando com a caneta, enquanto tu vivo vendo esse brindo. A revolta do povo que infelizmente não é tão popular. Nós corre pra beber, nós corre pra comer, vivo sobreviver sem parar de apanhar. Na educação pisam sem hesitar, pra se aposentar só se o corpo aguentar. O governo é de quem, a patota convém, nunca pense ninguém, não dá pra acreditar. As contas tão pagas. Voltou. Então, pode explicar um pouquinho desse vídeo, de como é que surgiu essa ideia, o que você quis transpassar? É, foi o que eu falei no início, né? Eu tava com vontade de falar o que o povo tinha vontade de dizer, tipo, eu não consigo esse espaço, né? Sim. Então, no começo do vídeo ele tá ali contando dinheiro, né? É, eles estão contando dinheiro naquela resenha boa ali, vereador, deputado, senador. Todo mundo fazendo o que eles gostam. É isso. Né? Ah, a galera aí tem que saber mesmo. Não, mas aí, conforme o vídeo vai passando, depois você invade a casa, tipo, supostamente eu tô invadindo a casa e a letra eu falo exatamente tudo que eu tinha vontade de falar, sobre a parte da saúde, a parte dos hospitais, né? Que tem muita verba desviada, eu falo sobre educação, eu falo de um monte de coisa, sobre casas de pessoas que perdem a casa e a casa do vereador lá, que é 5 milhões, o cara ganha 5 mil no mês. Ninguém bate lá pra fiscalizar, né? A casa do coroa que tá desmoronando. Sim. Ali, aí eles vão vai tirar lá porque tem interesse. Aí, tipo, eu jogo esse conflito de interesse. De interesse aí do povo e a parte política, né? Canta um pouquinho do o refrão dela. Tem um refrão? É, tenho. Não, não é refrão, não tem um refrão. Não, ela é cantada toda. Ela é, melhor, ela, né? Ela é. Então ela canta uma parte boa aí. Uma parte interessante. Porra, então. Só um pouquinho. Se eu pedir pro Rony cantar, vai estourar. Quer? Manda o Rony cantar essa uma parte aí. Eu posso cantar uma outra também pra vocês? Pode. Canta o que você preferir, vai. Então, eu vou dar uma palhinha aqui. Dá. Vai botar o beat? Eu vou. Ah, caraca, agora sim, a parada aqui é profissional, gente. Tá vendo? E só pra vocês saberem, o Rony é o Mechanical Noise. Mechanical Noise. Mechanical Noise. Ele também é o DJ de Psytrance, do Fulon, ele vai vir pra cá. É isso aí, rapaziada. Vamos marcar o dia só pra... Falei essa surpresa. Mechanical Noise. Tava dentro pra mostrar isso aqui pra vocês, que essa daqui, rapaziadinha, vai sair no EP. E eu tô com muito carinho com esse som, sabe qual é? É o que eu falei, é muito diferente desse tipo de som que eu venho fazendo, o feat que eu tenho com DK, música caos, música pop. É diferente. Eu já venho nessa pegada mais vendável. Sim. Tipo caderno ouro. Disfarce na régua, montando a estratégia em busca do tesouro. Se bater de frente, tu fica enguiçado, recalcado é louco. Nós vai pelo faro, driblando armadilha, quadrilha de lobo. Tô focado é no ouro.
Disfarce na régua, monta na estratégia e busca do tesouro. Se bater de frente, tu fica enguiçado, recalcado é louco. Nós vai pelo faro, driblando armadilha, quadrilha de louco. É um pelo outro. Eu vou somando juros pra ver o lucro que eu fiz na semana enquanto ela me chuta. Insaciável pra ir pra minha cama e ela me chama. Ela me chama. E ela me chama. E missão tá completa, amor. Agora tenho que ir, então vê se para de caô. Tu sabe que eu sou assim, por isso que tu gama. Por isso que tu gama. Joga um negócio novo pra multiplicar minha pilha de cash, tudo de novo. É desse jeito que nós se diverte, é que nós investe. Aí. É o bonde dos sete. Hoje agradeço ao senhor, tô no pique, demorou sem terror. RJ mó calor, taco no pelo nevô. Balança bandido. Balança bandido. Tô focado é no ouro, hein. Desfacina a régua, montando a estratégia em busca do tesouro. Se bater de frente, tu fica enguiçado, recalcado é louco. Nós vai pelo faro, driblando armadilha, quadrilha de lobo. Eu tô focado é no ouro. Desfacina a régua, montando a estratégia em busca do tesouro. Se bater de frente, tu fica enguiçado, recalcado é louco. Nós vai pelo faro, driblando armadilha, quadrilha de lobo. É isso, rapaziada. Ah, que legal, cara. Pô, parabéns. Essa sai no EP, né? Essa sai no EP. E tem data pra... E foi você que escreveu. É, todas as músicas que escrevo. É você que escreve. E você, quem produz os beats? Ele produz os beats, ele escreve. Ele produz os beats, você escreve. Nesse caso dessa música aqui, não é o beat, esse beat não é dele, não. Ah, tá. Eu tenho 5 músicas que o beat não é dele, só. Só. As 100 e poucas é tudo no beat. Ah, eu queria perguntar, quantas músicas você tem? Pô, então, a gente perdeu umas 50 músicas prontas pra um hacker que invadiu o nosso computador. Aí, esse negócio de hacker. A gente deve estar com umas 70, 80 músicas. Já prontas pra lançamento. É, lançadas, masterizadas. E lançadas, tem quantas? Ah, lançada tem... São 11 ou 12. É, por aí, 12 músicas. Que vocês lançam assim no Spotify? Isso, ou no... que aí já lança... A gente... É por uma gravadora ou... É a nossa gravadora, Dom Records. É, então, isso é o que ele chega nesse ponto. Vamos falar da Dom Records agora. O isso. Que é a Dom Records, assim? Vamos lá. Ela é Dom uma Records gravadora só? É uma gravadora de um artista só. Tipo, entendeu? A gente até tentou algumas vezes, assim... Algumas vezes não, na real, a gente tentou uma vez botar um artista, só que eu meio que me decepcionei com algumas coisas que aconteceram e eu resolvi, tipo, já que eu tenho que investir, vou investir em mim mesmo, tá ligado? Isso, ué. Melhor coisa que você fez. Mas você tem intuito de futuramente vir outros artistas pra trabalhar na Dom Records também? Tenho. Só vai ser você e dane-se. Eu tenho esse intuito, mas a gente conversa bastante, porque normalmente hoje tu vê aí as gravadoras de rap que estão aí no auge, tudo bom, nada mal, a Main Street... Elas são gravadoras que só tem rap. Eu não viso muito isso, não. Você quer trabalhar num todo, então. Eu viso pegar uns artistas... Música eletrônica também, só pra saber. Diferente, sim. Claro, música eletrônica também. Tudo só pra saber. Maneiro. Inclusive, pô, ele é música eletrônica. Tá no sangue, né? Tá no sangue da Dom Record. É, sabe, porque de vez em quando a gente, né, tem as musiquinhas pra mandar. Então. Pô, mas isso é legal. E você tava conversando um pouquinho antes com a gente, que é um spoilerzinho, que você não escreve só rap, você escreve outras coisas também. Ah, eu escrevo. Por exemplo, esse clipe de Porcos, eu primeiro escrevi o roteiro, não tinha nem música. Eu falei, vou escrever um roteiro aqui, imagina eu invadindo uma casa, fazendo essa parada aqui. Agora eu vou escrever uma música em cima do roteiro. Aí escrevi até a parte da porta, que eu queria entrar chutando a porta. Aí eu, tipo, não escrevo, até roteiro, por qualquer parada, assim. Tipo, o que tu me der pra escrever, eu gosto. E outros muito. Tipos de música, musicalidade forró, também. Forró, sertanejo, pagode, qualquer então... Coisa, você, qualquer você... coisa, você... Então é um versátil, compositor, né? Tem uns pagodinhos maneiros aí também na pista. Versátil, né? Isso aí. Trabalha com música, gosta de trabalhar com música. Com música. E você também, Rony, você também produz outras vertentes em seu rap, você... Também. Já tem também alguma pagode, assim, que a gente tem ouvido? Tem um pagode que... Tem um pagode aqui, eu acho. Alguma coisa que a gente já tem Joga ouvido, sim? 11.
Pô, maneiro. Ah, mas isso é muito bom, porque vocês também não ficam presos a uma coisa só. É, isso abre muito a mente também, né? Sim, abre a mente, musicalmente falando, né? A Dom Records e tem a Dom Filmes. Isso. É isso. É isso que eu queria entender. Como que separa a Dom Filmes da Dom Records? Records. Então, a Dom Records é uma gravadora fonográfica, né? Ok. E a Dom Filmes, ela é uma produtora audiovisual. Sim, que é sua com mais outras pessoas? No caso, a Dom Filmes sou eu e o André Novaes, que é meu sócio na empresa. Abraço, inclusive, André. Abraço, mulher. Abraço, te André. Amo, valeu? Tu é brabo. E a gente, tipo, criou a Dom Filmes por causa do Jota, na real, assim. Tipo, vamos fazer um trabalho do Jota. Mas pra gente fazer o trabalho do Jota, toda hora a gente tem que terceirizar serviço e tal. Então vamos comprar nossos equipamentos na corrida atrás, a gente faz uns outros tipos de serviço para ajudar no pagamento dos equipamentos e tal, e vamos cair para dentro. A hora que já tiver tudo no esquema, a gente foca só em arte. Beleza, Sim. Então a Dom Filmes nasceu do sonho da Dom Records, que era o sonho do Jota. Então, tipo... Juntou o útil ao agradável, no caso, isso, né? Isso. Porque então, com o Jota, ele não precisa terceirizar nada agora. É, agora a gente não precisa mais terceirizar nada. É tudo de vocês, no caso, né? Tipo, vou lançar um clipe Dom Filmes. Isso. Vou lançar uma música Dom Records. Isso. Perfeito. No início. Ó, gente, esperteza agora aqui, né? Porque esperteza realmente... mais ou menos, porque o que acontece? É muito mais difícil esse caminho. A gente já teve oportunidade de ir para gravadoras de grande... relevantes, né? Tipo, no nicho do rap, devido à porcentagem, eu não quis aceitar. Falei, não, vou continuar nessa aqui mesmo, no meu sonho de correr atrás. E é mais difícil, cara. Mas isso é também muito não mais impede, isso também não impede de você lançar em outra gravadora. Não. Também não impede. Não, eu então... posso gravar onde eu lançar onde eu quiser, né? Então, porque não é porque você tem a Dom Records que você não pode lançar em outra tal gravadora. Não, então, acho que não. Então, beleza. Se alguma gravadora te procurar, essas coisas assim, você consegue desenrolar. Não, mas é que na época a gente recebeu uma proposta de ser de uma gravadora. Fechar o contrato. Aí a gente ia ganhar uma porcentagem, assim, que eu não achei muito justa, no caso. Aí eu falei, pô, mano, isso aqui tu acha que vale a pena? Pô, acho que não. O trampo que a gente já tem, para as coisas que a gente já faz, acho que não vale a pena. A gente continua nossa caminhada. É isso. E os seus shows, como é que são? Você é contratado? É uma hora de show? Como então, é só você? Ele também vai junto, fica no palco com você? Como é que é? Eu sou o DJ, né? Então, isso que eu queria saber. Você como DJ, sim. Ele cantando? Sim, que legal, cara. A gente travou o show já tem um tempinho, porque a gente focou. Agora vamos fazer, tipo, vamos lançar um EP. Depois do EP a gente foca em venda de show. Aí meio que travou parou. Isso tudo. Mas vocês já fizeram? Já fizemos shows. Já fizeram shows. Por aqui, fora do estado? Por aqui eu já fiz abri um show com do Matuê e do Xamã no Campestre, em Araruama. Sim, a gente sim. Já fez os no Rio também, alguns lugares pequenos, assim. Mas assim, fora do estado ainda não? Não, ainda não. Mas vocês travaram essa parte? A gente travou toda essa parte, tem mais de um ano, já tem um ano e meio, na real. Por causa da construção do EP. Não só pela construção do EP, pela construção da empresa Dom Filmes, que ia ajudar em todo no auxílio. Então, primeiro foi montar a empresa para conseguir fazer o EP. Tem todo um corre por trás disso. Foi todo né? um planejamento, então, de carreira fazer isso, né? Dar um tempo no show para depois lançar o EP e depois começar a vender. Os amigos até perguntam: por que não abre um show ali, abre um show aqui? Não, mano, porque não é o momento agora. Entendeu? Muita coisa ao mesmo tempo acontecendo, né? Você montando a empresa da Dom Filmes, a Dom Records, não sei o quê. Acho que acaba ficando muita coisa para fazer, principalmente vocês dois, né? Basicamente. Isso, vocês três com o André, no caso. Sim. Ainda tem o Fabinho também, que ajuda a gente pra caramba, que ele é meu primo e produtor executivo, ajuda em tudo. Produtor executivo. Beijo, Fabinho, pra você. Fabinho. A gente pode um dia também tentar trazer você a Dom Filmes e a Dom Records num todo, assim, entendeu? Uhum. Pra falar somente disso, entendeu? Ah, claro, porque seria bastante interessante até pra galera do que tem comércio e tal. A gente faz um trabalho de audiovisual na Dom Filmes, que é voltado pro tráfego pago. Então, entendi. A gente... faz com que a sua loja, o seu comércio tenha uma visibilidade, assim, muito profissional nos vídeos que a gente faz, nas fotos que a gente faz. A equipe é bem preparada. Ah, sim, fizeram o nosso aftermovie lá, Dona Márcia, a gente adorou, muita gente gostou. Porque ele conseguiu pegar a essência da festa de Low. Porque nós não somos do Low, né? Só que o estilo do aftermovie que ele fez foi de... Foi tipo numa festa de Low. A música de High, mas o estilo é diferente, né? Se você for ver um aftermovie de High BPM e de Low BPM, são diferentes, no estilinho. Uhum. E ele conseguiu botar a gente no estilo do Low, ficou bem legal. Muita gente gostou, tá de parabéns também, Adão Filmes, o André. Valeu. A gente adorou. Muito legal. E os seus shows, as suas músicas são todas autorais ou todas no autorais. Começo você já cantou música de alguém? Então, nesse show que eu abri do Matuê Xamã, foi o primeiro show que eu fiz, assim, sim. Tipo, com relevância mesmo, com bastante público.
E eu não sabia como é que era. Então eu entrei no palco sem retorno, não conseguia escutar o que eu falava. Ixi. Então eu cantei 30 minutos de música minha que não, eram não tinham sido lançadas. Sim. Sem me escutar, só olhando pra esse cara aqui, tipo, caralho. Mas conseguimos fazer. Mas deu bom? Deu, tipo, foi até o final. Pô, foi muito bacana, cara, porque ninguém conhecia as músicas, então não tinha como interagir, cantar nada. Mas não esvaziou, acho que 10 pessoas, assim. Pô, ah, que bom. Então teve uma reação boa do público. Todo mundo muito amarradão, dançando, prestando atenção no show. Foi bom, foi maneiro. Essa parte é muito legal, né, do público, o feedback do público na hora ali. Isso é muito bom. Mesmo mostrando músicas novas, a pista não esvaziar é bem interessante. Quer dizer que é bom, né? A pessoa tá ali, quer dizer que as pessoas querem escutar. Legal, tá ali, tá escutando. Eu vou falar, eu tava tão nervoso que eu nem prestei atenção muito nisso. Ele que me falou isso depois. Ele falou, pô, tu percebeu que não esvaziou a galera. Ficou ali, pô, mais que não conseguia cantar porque não conhecia. Porque show de rap é isso. Ainda mais que era um evento com só atração muito conhecida, cheia de hit. Então, depois ver a galera cantando, interagindo e tal. Não tinha como fazer isso, a gente não tinha música lançada ainda na época. Caraca, e a galera dispersa, porque o rap você pode assim, conversar um com o outro. Tá aí o Fabrício lá. Que prendeu todo mundo. Prendeu, né? Todo mundo ficou ali ouvindo a música. Poxa, que legal. Vocês têm filmagem disso? Eu quero ver depois. Tem um after muito maneiro desse dia de show. Pô, maneiro, cara. Mas ficou bem nervoso mesmo? Como é que foi? Primeira vez pegar uma publicação assim? Não, assim, o meu nervosismo ficou meio assim, tipo, porque eu não tava conseguindo me escutar. Do retorno, né? Ah, tá. Então, mas no palco em si você não tava tão nervoso, você conseguiu se soltar bem. Tava tranquilo. Você é bom assim de apresentação? Você também? No palco você é de boa também? Pô, muito de boa. Não, atualmente eu sou de boa. Só que a primeira vez que eu subi no palco, eu não queria subir, pô. É. Eu travei. Eu travei totalmente. Ela que me puxou, falou, não tem aqui, nem me puxou. O moleque tava até zoando, porque o público era grande. Eu olhei ali, como é que tá? Eu falei, pô, olhei. Tá tranquilo, vai subir de boa. Eu falei, vou subir, pô. Vai, tá, pô, que bom, né? Ainda tava bebendo mate. Bebendo mate, assim, se beber álcool, os moleques vai subir mesmo? Eu falei, lógico, vamos quebrar tudo. E quais foram as suas inspirações do rap, assim, de cantores? Um conhecido? Um artista? Mas... Pô, assim, eu tenho vários artistas. Até mesmo assim, a linha de som mesmo que você faz? Então, a questão da lírica, assim, tipo, que eu acho uma lírica muito braba, a questão do vocabulário, que não repete muita palavra nas músicas, assim, não fica falando muita besteira. Tem aquela galera das antigas mesmo, assim, Renan Inquérito, é um cara que eu acho ele muito brabo. Então, não conheço, por isso eu queria saber essas suas inspirações, porque às vezes as pessoas também não conhecem, ouve, legal, vou procurar aqui quem é. O Renan, ele é um artista, assim, tipo, eu acho ele um cara muito, muito, muito brabo, porque ele vinha numa linha de Racionais MC, porque ele é da época dos caras. Sim. Então, tipo, as músicas dele nesse estilo era maneiro. E hoje em dia o cara voltou pras crianças, assim, tipo... Ele faz rap pra criança, mano. Pô, maneiro, né? Mas... Tá ligado? É tudo colorido, mano. É muito irado, mano. Tipo, é muito irado. E se você parar pra ver as letras dele, assim, tu entender o contexto das coisas que ele fala, sempre tem uma mensagem muito maneira. Mas chegou a conhecer ele pessoalmente? Não, não. Eu troco umas ideias às vezes que eu posto os negócios do meu filho com as músicas dele. Ele fala, ai, moleque, é lindo, pá. Tipo, mas nunca trocamos uma ideia. Ah, legal, maneiro. Mas tem já trocou uma ideia, pelo menos. É, já repostou uns negócios que eu postei marcando ele, assim. Eu sou muito fã desse cara, eu sou muito teu fã, se tu viu. Fazer um corte e mandar pra ele aí, irmão. Toma. Tem o Brau também, né? Que, mano, o Brau, não né? Tem como, não tem como, né? Todo mundo é fã do cara, né, filho? Todo mundo é fã dele. Todo mundo gosta. Aqui, amor, eu conheço. Deu bastante agora, bastante comentário. Deixa eu ler um pouquinho. Mesmo. O André falou mil vezes aqui, mas vamos lá. Ele falou que você é tão ruim que chega a ser bom. Ele falou pra você contar como foi a história do álcool em gel. Álcool em gel? A história do álcool em gel foi a história com o feat do com o DK. Tá. Que história, qual, e Burgão também. Quem é Burgão? Quer falar do Burgão? O André... Não esquece de falar do Burgão também. Beleza, vou falar dos dois. Do álcool em gel... vou falar do Burgão, que é mais importante. Não, o Burgão que falaram aí é um amigo muito, muito brabo que do rap também, que a gente estudou junto desde moleque. Sim. Ele começou a fazer rap também, a gente sempre gostou dessa parada, infelizmente ele faleceu esse ano aí. Os moleques com certeza devem ter falado por causa disso, pra mandar um salve aí pra ele. Isso aí. O moleque tá no coração sempre aí. Então, gente, um salve aí pra família também do Burgão, os amigos. Fica aí os sentimentos aqui, as homenagens. Sempre tem memória boa, né? Exato. Não pode chorar. E esse do álcool em gel? Então, o álcool em gel foi como eu conheci o DK, cara. Porque eu tenho conhecido lá no Rio, amigo, o MC Rico Neurótico, que ele é das épocas de batalhas de rima das antigas, moleque é monstro também.
E eu tava trabalhando numa empresa na época de ajudante de caminhão, cara. Aí os caras compraram um lote de álcool em gel na época da pandemia. E para, o lote tava bom, só que não podia vender por causa de um... de não sei o quê. Ah. Aí voltou esse lote. Aí o cara da empresa comprou de novo. Aí o lote veio certo. Só que o outro lote, eles mandaram o que faltava, que eu acho que era... Sim. Acho que era validade, alguma coisa do tipo. De novo pra empresa como bonificação. Aí o dono da empresa, acho que malandramente, ele doou bastante pra prefeituras, essas Sim. coisas. E eu tinha um contato bom com ele. Eu falei, pô, cara, tem um cara do rap que ajuda muito a comunidade dele lá em cima, em Teresópolis, que acontecem os desabamentos, as paradas lá. Tem como a gente doar um pra lá, não? E eu queria doar uns também pro Complexo do Alemão também, porque eu conheço muita gente de lá, trabalhei de mototáxi muitos anos lá, morei por lá também, em Olaria ali. E eu queria jogar um pouco pra cada lado, se sobrar aí, tu conseguir arrumar pra mim. Ele falou, já é. Arrumei 14 mil aqui pra tu de álcool em gel. Aí me deu duas notas de 7. Eu falei, que isso, mano? E agora? Como que nós vamos levar isso? Aí fui desenrolar com o parceiro. Aí desenrolei com o parceiro, vamos lá, o Fabinho, foi até o Fabinho comigo. Aí eu falei, qual é, Rico? Tem um contato daquele moleque lá do Favela Vive? Ele falou, pô, do Favela Cria? Ele falou, pô, tem o do DK aqui, vou falar contigo, vou mandar aí pra tu. Eu fui desenrolar com ele, qual é, irmão, beleza? Eu nem falei que fazia rap nem nada. Eu falei, pô, mano, tem uns álcool em gel, eu vou levar aí pra tu. Aí levei lá e depois a gente trocando ideia, eu falei, ah, pô, escuta um som aí. Ele foi, escutou. Aí ele, caralho, mano, até brabo. Eu falei, porra, maneiro. Aí depois uma outra vez eu marquei e fui lá de novo. Aí eu fui já com o feat pronto. Falei, aí, mano. Boa. Escuta essa aí, ele foi, escutou, aí no final do feat eu falo, fiquem sentados que agora é aula do DK. Aí ele olhou e riu assim, aí o produtor dele tava do lado, o índio, o moleque é brabo também. Aí o índio, aí DK, tem nem como falar não, né, falou assim. Ah, maneiro, que irado. Vamos cair pra dentro, mano, ficou muito brabo, pá. Eu falei, porra, então é isso, mano, vamos cair pra dentro. Aí ele foi, acertou o feat. Aí foi, começaram a trabalhar. Aí fizemos, gravamos a música, fizemos o clipe e ajuda. Pô, foi o network, então, e tem aqui também, ó, a sua esposa... É, comentou de novo, a Taiti Almeida botou um coraçãozinho, assim. E eu, Green Te World. Que lindo. Green World também botou os brabos, papo reto. O Luca Marques falou, salve Jander, vou irmão, os cria da Baixada Fluminense, são seus fãs. Nós, cria, tudo, só junto. Brabo. É, Luca, aí ele falou, os brabos. Aí Neymar Tavares, brabo demais. É o Neymar que joga bola lá no... Ah. no... Saiu do Paris agora? Não conheço, não. Tá, o moleque é jogador também, o moleque é brabo. Ah, é? De nome, é. Ah, jogador também. É o mesmo nome também? É o mesmo nome, Neymar. É, Cliozeira também botou Felipe, é o brabo da barrinha. E Saquarema nativa, vamos pra cima. O que, que é brabo da barrinha? Barrinha é o lugar que eu moro ali em Saquarema. Ah, tá. Praia da barrinha ali. Tá morando em Saquarema também, Rony? Moro. Ah, legal, vocês são surf, pô, maneiro. Não, né? Não. Eu sou mergulhador, sou soldador subaquático. Sério? Pô, maneiro. Deixa eu te perguntar, você esse ano, você largou, ou qual foi o ano, ou se você ainda faz isso, você tem outros trabalhos ou você tá só na música agora? Só na música e na Dom Filmes, ou tem outras coisas assim? Não, eu tô focado mais na música mesmo, na Dom Filmes, né? Sim. Na Dom Filmes, eu trabalho também com um amigo aí, o Jerônimo, o Thiago, que a gente faz uns trabalhos aí também na internet aí, os sites. É, criação de site. E é isso, eu vou levando nesse aí. Game aí. Mas meu foco mais é música mesmo, arte. Trabalho porque tem muita gente que fala assim, música. Ah, o que você faz? Eu sou músico. E você trabalha com o quê? É muito bom, né, ouvir isso. Ah, dá vontade de dar um soco na cara, né? Mas já tem que jogar nas 11. Hoje em dia, quando a gente tipo assim, você tem um trabalho seu, você não depende de ninguém. Não tem uma gravadora que alguém invista, tu tem que correr atrás, cara. Não tem jeito, tem que jogar nas 11, senão tu não faz acontecer. É, tem que correr atrás de um pra suprir o outro e vai indo. E a gente falou sobre também batalha de rap. Você batalha ainda? Não, então assim, não tô batalhando, não vou pra batalha de rap, não. Já faz um tempo. Mas eu gosto de... Era mais quando era novinho? É, mais novo. Hoje em dia eu gosto mais da caneta. Se ele também... Você tem outro trabalho fora... Não. Fora música? Também só voltado só pra música? Tem, graças a Deus, é isso aí. Mas tem vontade de voltar pra... Só voltando, você tem vontade pra voltar pra batalha, batalhar hoje em dia? Não, pô, não. Passou essa época assim? Eu gosto de batalhar com o Dedé, quando ele tá lá, que eu massacro ele, velho. O André? Eu não sabia nem que o André rimava. Não, ele que... Ele acha que rima. Ele é mentira rimador. Ele acha que rima e acha que é bom. Coitado nada.
Coitado nada, merece. Ó, brincadeira, que a gente fira, tadinho dele. Ó, mas assim, já te convidaram pra participar, pra ser tipo um ícone lá na batalha? Não, de Cabo Frio, não? Os amigos já chamaram pra participar. Pra participar, mas... Você acha que isso tem relevância na carreira do rapper? Tem, pô. Tem que ver aí o Orochi. O Orochi começou em batalha de rima. Vários, Johnny. Tem o Johnny, o Orochi... Pelé, tem vários, mano. Se tu for listar aí... Você me mostrou esse Pelé? Já mostrei. É porque ele fica me mostrando, né? Porque não, eu não sei quem é. Aí tem os dois que ele escuta e tem os dois que você escuta. Eu vou escutando todos e vejo. Porque essa parte, assim, da batalha mostra muitos talentos, né? E às vezes nós vamos, né, na Batalha do Forte só pra participar, pra ver, pra ele vender os beats dele. Essas coisas assim, fazendo networkzinho. O Low Mafia falou que você ensinou ele a tocar. Low Mafia. Ah. Sim. Ele falou que Conhece ele, cara? Conheço, nossa amiga, ele é muito gente fina. Beto, até ontem, quando hackearam o meu Instagram, ele me mandou mensagem. Pô, amiga, eu falei, fazer o quê? Hackearam dele também. Porque hackearam dele também. Aí, que eu tava falando, não tem muita mulher na cena, né? Do rapper, assim. Não é tanto, né? Mais voltado pro meio masculino, assim, né? São poucos. Igual, assim, igual o tipo de som que você faz, ou o Orochi, não tem. São Paulo, tinha a Negra ali, que é mais ou menos, né? Não chega a ser rap o dela, né? É. É mais ou menos. É rap. É rap? É o rap dela, só pô. Só que assim, nas... é o rap dela. Mas assim, nas batalhas você vê muitas meninas participando. Não, mas a Negra ali é muito braba, mano. A Negra é braba. Não, mas das antigas, eu era adolescente. Ela é muito... Ela participou do Favela Vive aí, que, pô... Meu Deus do céu, ela é muito sinistra. Muito maneiro. Mas na batalha de rap, não falei do Marechal também, gente. A influência é muito Marechal. Marechal. Né? Porra, Marechal. Tocou no Universo Paralelo ano passado. Cantou, fez uma batalha. Acho que ele sempre vai lá. Ele sempre tá. Não, não sei esse ano. Ano passado eu sei que ele tava. Fez uma batalha de rap assim no palco paralelo. Foi maneiro pra caramba. Batalha cultural. Poesia também. É muito legal. Você já participou de alguma coisa de poesia? Ah, eu já fui. Já fiz muita poesia também. Muita. Mas já leu assim pro povo? Pô, na época eu fazia. Não, li assim não. Pô, fazia muita poesia na escola, aqueles campeonatos que tinha de poesia. Sim, na minha escola tinha muito também. Participava muito disso. Ah, isso é bom que vai exercitando também seu vocabulário e o jeito de escrever, né? Que já que você eu ganhei escreve... também o negócio do hino da escola, criei o hino da escola, esse novão, é. Na você guarda essas coisinhas pra depois? Não. Guardo nada. Ah, poxa. Eu guardo tudo na memória. Escreve, ó, ganhei não sei o quê. Pô, mas isso é muito bom, a gente acha que às vezes isso de criança é bobeira, né? Pra você ver que dá resultado quando a gente fica mais adulto. Quando você tem? Eu tenho 29. Tá novo pra caramba. Posso perguntar se você tem, Rui? Pode. Quando 40. Você tem? 40, então. Tá quase lá, amor. Eu tenho quase a sua idade, tá? Tá quase lá. Você vai chegar você lá. Não, você também. Ou não, né? Bebe? Você deve. Não vai passar dos 30. Não sei. Agora que ele começou a se cuidar, tá? Porque ele fala, não vai chegar nos 30 assim, não. Vai, meu filho. E esses temas, assim, de vocês irem muito pra... na época, né? Que é pra show, festa, como é que era, assim, esse negócio de bebida? Tinha muita gente em cima, te chamavam pra fazer besteira ou não? Nunca teve umas sempre mais foi influências na dentro influência. Do Você já do teve meio, muita assim. Má influência, assim, no seu meio? Eu já fui muito má influência pros outros. Ah, não, você? Não, pô, assim, tipo, acho que eu sempre tive uma cabeça... Eu sempre fui aonde eu quis mesmo. Não tem você essa... Tá, entendi. Você sempre foi, né? Assim no... nasceu preparado. É, já, o que né? O Rony falou, que você veio preparado. Porque, vamos supor, você que é da música eletrônica, você sabe como é que é. Não, eu vim preparado. Complicado. Eu fui me preparando, legal. Vim preparado não, isso aí é... moral dele, muita moral dele. Muita moral, excesso, né? É. Ó, para um pouco. E você já passou por alguma situação assim de amigos ou parentes, ou tipo, não acreditou no seu trabalho e hoje em dia tá esfregando o nariz no chão? Ah, não, pô, com certeza. Pô. Já teve, né, essa parte, é muito ruim, né? Mas hoje em dia eles falam com você, te parabeniza? Te apoiam ou te parabeniza? Ah, agora vem. Então tá bom. Mudou, né, um pouco o cenário. É bom, né? Mas agora falar que é bom, né? Porque, assim, é muito difícil você acreditar num artista de começo, né? Com certeza. O Rony acreditou em você, muito legal, mas é, né, é raridade. O que acontece com vocês dois é raro. Sabe, a pessoa, assim, às vezes seu próprio amigo ali, que tá ali com você todo dia, fala assim, né, fala sério. Vai, não é trabalho, não. Me chegaram, uma certa pessoa chegou pra gente e falou, o que vocês fazem não é trabalho não, que não sei o quê. Deu uma discussão. A galera, tipo assim, às vezes não é nem falar isso, assim, que é desacreditar, né? Às vezes o desacreditar é, tipo,
tu tá fazendo a parada, a pessoa tá falando até que acredita, mas te ajuda em nada, não te... Eu só acho incentivo, que... E o pior é que essa pessoa também já ajudou a gente no começo e do nada... Eu acho que se você não quer ajudar com uma palavra boa, pelo menos não critica. É. Entendeu? Eu acho que é mais fácil ficar quieto. Uma crítica construtiva é uma coisa. É, uma crítica construtiva é uma coisa, até ajuda. Sabe? Agora a pessoa ir lá e te dar meio que um tapa sem mão, você fala, o que você faz não é trabalho, não, mano. Tal, não sei o quê. Pra mim, me estressa bastante, mas... Ah, bastante. Bastante. Ah, nem ligo muito não, tô caguei, filho. É, então, você não é muito estressado, né, com essas coisas. Tranquilo. É uma pessoa... Eu sou um estresse em pessoa. Você é muito estressado? Mas você faz alguma coisa pra amenizar o seu estresse? É o quê? Só uns treino e caneta. Treino e caneta, é. Treino de malhar? E caneta. Viu, tem que fazer isso. Tem. Caneta não, que você não sabe. Eu não sei. Ele sabe produzir, porque as músicas do Lofric, quem produz é ele. Eu falo nossa, porque, né? Uhum. É, nossa. O projeto é dupla, né? Mas... Mas quem produz, eu faço a intro das músicas. Faz a intro. A parte melódica, assim, uhum. Eu sei fazer. Agora, negócio de batida junto, eu até sei montar, só que eu não tenho a... Sei lá, negócio pra passar, assim, é mais ele mesmo. Você sabe produzir também? Você aprende? Eu brinco. Tá aprendendo? Eu brinco. Tá aprendendo? Se tiver que pegar, eu pego. E você também escreve, Rony? Não. Ah, tem um produtor. Não. Já só deu alguma ideia na música dele? O cara é brabo. Ah, não mais. Deixa ele trabalhar. Ele já tá trabalhando muito. Só um negocinho assim ou outro? Finalzinho de contexto, assim. Ah, só dá um story. Tipo, numa letra ou algo do tipo? Você dá uma ajuda em algo? Não. Não, ele tá falando pra ela que nunca em nada. No máximo uma palavra ou um finalzinho de um contexto. Em uma ou duas músicas pode ter acontecido, mas... É bem legal. Ele comentou um negócio que eu queria até comentar, que... Do vocabulário do rapper, que você fala que tem gente que repete muito, essas coisas assim. Agora, a palavra proceder está em tudo. Por que isso? Nunca vou falar, não? Proceder. Proceder. Vou botar meu proceder, não sei o que lá, proceder. Falo, gente, rima outra coisa. Sem ser proceder. Tem várias, né? É meu rap, pente estendido, sabe? Então tem todo. Meu pente estendido tem todas as traps. Qual outra? Pente estendido. Né? Gente, mas isso aí funciona? Tem que colocar na música ou não precisa? Funciona, ver que os caras vendem pra caramba. É, funciona então. Se a ideia então, deles você é vender um... som, tá certo, mano. Coisa. Os caras acaba comercializando um pouco mais, né? Dependendo a molecada quer ouvir, pô. É, o que as pessoas querem ouvir, né? Vê se pode. Né? Porque sempre tem uma coisa, igual na eletrônica, assim, que tem aquele umzinho ou um mantra. Sempre assim. Alguma que coisa ter... que comercializa. Tu acha que a molecada tá querendo saber o que eu tenho pra falar pros políticos? Quer saber? Não, quer saber. Rebola, filho. Rebola, senta e rebola. E nesse EP que você vai lançar, você vai ter quantas músicas voltado pra esse tema mais ataque ao sistema? Nenhuma. Vai ser mais voltado, mais comercial, então, né? Totalmente comercial. Totalmente comercial. Mas futuramente... Eu só não venho com vocabulário pesado, igual ela tinha falado. É uma mas sacanagem é totalmente... romântica. É uma sacanagem romântica. Igual essa que você cantou. Essa que você cantou tinha uma sacanagem romântica. Aí tudo bem. Agora tem uns que, meu Deus, gente. Nada apelativo. Nada apelativo. Pô, maneiro. Isso, palavra boa. Apelativo. Só que você vai lançar outro EP ou um álbum voltando pra essa parte de ataque ao sistema... Ou você vai dar uma parada por um tempo? Não, eu vou voltar. Quando eu lançar o meu álbum mesmo, vai ser Pedrada, J mesmo, né? Pedrada. J mesmo, qual vai ser o nome do álbum? Não, meu nome mesmo, J mesmo, nome artístico. O nome do álbum ainda não... Não pensou ainda, não pensei, mas tem não. Que ser algo, tem que atacar o sistema até no nome, pô. Já vou, que é pra não, atacar vou. Na letra. Digital. Hoje em dia é tudo só digital, né? É, mas quando eu lançar o álbum, tá a gente vai fazer mas uma modinha de LP, hein, voltando. A gente vocês já perceberam também, isso? Legal, né? De fazer, tipo, um LPzinho umas só pra... Edições, né? Eu não sei quem tem vitrola ainda, mas muita gente tem. Acho que é só pra recordação mesmo. Você tem, ô, Julia? Ele deve ter uma coleção de vitrola, entendeu? Nem o tocadinho. Jogando tudo fora, meu. Mas é legal, às vezes, até de enfeite mesmo, fazer aqueles LPs bonitos, assim. É, vocês já têm arte, né? Já tá tudo pronto do álbum de vocês, já? Só pra mexer, não, do álbum não. Vai sair o EP primeiro, do EP sim. Mas o EP já tem arte. O EP já tá no esquema, só falta só a gente gravar um clipe agora do EP. E cada música tem uma artezinha, né? É, cada música vai ser um... Cada música vai ser um visualizer, né? Que a gente chama. Ah, tá. Cada música vai ter um clipe? Exato. É tipo assim, a primeira música que vai ser essa que eu cantei pra vocês, Quadrilha de Lobo, ela vai ter um clipe plano sequência. Com quem que você falou? É, Quadrilha de Lobo é o nome da música. Ah, tá. Eu sei que você falou com alguém. Não. Entendi. A música Quadrilha de Lobo, eu vou lançar um clipe plano sequência. E...
com as imagens que a gente vai ter de bastidor e tudo, a gente vai fazer uns visualizer para as outras, quatro músicas que tem no álbum. Spoiler no EP, aí pra galera. No EP. É. Aí a primeira que bater, fora a Quadrilha de Lobo, o maior número, a gente vai soltar um clipe dela também. Ah, tá, entendi. Ah, então, que legal. Então não vai ser um clipe para cada música, vai ser... Vocês não, vão vai fazer ser um visualizer. Entendi. Mas para cada música vai ser um visualizer diferente. Ah, saquei. Okay. Eu não entendo. Tipo de visualizer é tipo uns 30 segundos. Um loop, né? É um loop. Ah, um loop, igual um a gente fez. Entendi, entendi, entendi. Tipo aqueles inteligência artificial que vai fazendo... É. Que a gente não vai fazer com inteligência. Não, não. Vai ser com imagens com imagens dele, mesmo. Ah, com imagens dele. Mas elas vão ficar loupadas. Pô, mais legal ainda. Entendi. Pô, mais legal ainda quando sair... Não sabia que se chamava visualizer, né? Isso. Não sabia. O André não para de rir aqui. O André tá morrendo de rir porque vocês falaram que o André rima. É, ele falou que é a Mano André da Rima. Brabo. Mano André, amasso vocês de bobeira. Gente, como tá chegando no finalzinho, eu vou pedir pra vocês fazerem marketing. Agora, de vocês olhar ali pra câmerazinha linda. Passar o número de contato. Você também, contato, que trabalha com mixagem, masterização, essas passa coisas. Passa o Instagram, pá, endereço não. Porque... Rapaziada, segue aí, ó, arroba J mesmo, só a letra J mesmo, mesmo, J mesmo. Com R, mesmo. Isso. Vou estar lá de camisa vermelha, carioca, lá, fazendo J pra vocês. Valeu. Segue a Dom Record também, meu mano Atari Beat. É isso aí, rapaziadinho. Dom Filmes. Segue todo mundo. Dão Filmes, Dão Records, o J mesmo, Atari. Atari Beat. Segue o André Novaes aí também. Segue o André. Ele não rima não, mas pode dar moral. Manda essa moral pra ele. Fala que ele é bom. Fala que ele é bom. O seu Instagram é só Atari Beat? É, com dois T's, dois I's. Dois T's, dois X's. Atari por quê? Por causa do joguinho? Sim. Ah, é? Eu joguei Atari também. É da sua época, né? Não interessa. Só quem entende sou eu e ele aqui, então. Vocês dois são menos de 30. Não vale. Tá bom. Então. A nossa época era melhor a adolescência do que a deles. É. Fala sério. Jogando a nossa geração. É um lixo. Eu queria ter adolescente quando você era adolescente. Ah, eu queria 2000. Mesmo. Por conta de música também, mas... né? Um monte de coisa, mais assim. Mais tranquilo também, né? É, hoje em dia, muitas das músicas aqui não agradam muito. Estraga, né? Infelizmente. É, infelizmente. A gente não tinha isso aqui. Tinha, mas você, era SMS. É, você faz mixagem. Dava, quando a galera te manda uma mensagem pra fazer mixagem, masterização, você atende pelo Instagram mesmo, pelo seu Instagram? Atendo pelo Instagram e depois passo o WhatsApp. Ah, né, tá. Então, show, então. Então, quem quiser fazer mixagem, fácil, masterização, qual é o seu Instagram? Atari Beat. Atari Beat. Dois T's em cada... Dois T's, dois I's. Dois T's e dois I's. No Atari. Mais alguma novidade pra falar? Não, mas se a galera aí que tiver comércio aqui na região, entra lá na Dom Filmes, dá uma olhadinha no nosso feed lá, dá pra gente fazer um trampo maneiro, só chamar na DM, valeu que a gente conversa. Tem uns pacotinhos maneiros aqui pra região. E é se alguém isso. quiser te contratar, você passa pra ele? É ele que cuida ou é você mesmo? Não, aí eu passo pro Fabinho. Ah, é o Fabinho que cuida da parte. Pra outra parte, então. Vamos supor, vai ter um show aí, alguém entra em contato com você, você passa pro Fabinho. Até quando eu vou vender música, fazer letra pra outros artistas, eu mando ponta pra ele que resolve pra mim. Aí você fala isso lá, mas podem entrar em contato com você? Não, pode entrar em contato comigo, eu respondo geral normal. Porque aí depois... É. Você é fácil acesso? Pô, muito. Não, só perguntando, porque tem gente que fala assim, pode me mandar mensagem lá, acaba não respondendo, entendeu? Tu sabe, o VT, você conversa com o tipo... Tipo assim, tem uma garotada que com certeza vai querer se inspirar, entrar em contato com você. Então, gente, ó, sabe que ele é uma pessoa. Tem um estúdio lá também, ó, pra galerinha que tá querendo começar a fazer rap, tem um estúdio lá. Aí. Tem uns precinhos acessíveis aí pra fazer a produção com a Atari Beat. Valeu, muito acessível mesmo pra região, rapaziada. E com qualidade, é só ela entrar no meu canal aí, ver os sons aí, dar uma olhada na qualidade da mixagem, masterização, captação. Isso aí. O cara é brabo. Ó, galera, a gente vai convidar o Mechanic Noise, né, que é o projeto dele de Psytrance, pra uma futura entrevista, que ele já concordou de vir. Então agora não tem jeito mais, não. É, não tem jeito, já era. Tamo aí, pô. Então é isso, galera. Nosso podcast foi até aqui, né? Foi até aqui. Chegamos no finalzinho. Gente, dá um beijo aí pra galera. Salve. Até agora, tamo junto. Quero agradecer a todo mundo que participou. Um beijo pra todos vocês. Muito obrigado. Isso é muito importante, esse feedback que a gente tem aqui no Pode Ser. Vamos continuar por aqui. Quinta-feira que vem tem mais. Continue acompanhando a programação da Jovem TV. Até mais. Dom, te amo, hein, filho.